que há uma probabilidade, uma empregabilidade elevada, não estou a dizer que o jovem que vai para um estágio tem um emprego certo. Não, o que estou a dizer é que a probabilidade de ele ter um emprego é elevado, que é uma coisa diferente para alguns que estudam estatística e matemática, sabem que isso é diferente. Estou quase a acabar para não vos maçar muito. A articulação entre os sistemas de formação e o mercado de trabalho é uma questão complexa, que está longe de ser resolvida com a constituição de gabinetes especializados do tipo Univa. Foram identificados casos muito minoritários em que parece existir essa articulação. A investigação sugere que essa articulação exige uma mobilização, quer dos responsáveis dos cursos, quer do próprio mercado de trabalho, patronatos, gestores, de modo a criar currículos, estágios e qualificações específicas. Uma interpretação desta conclusão que é a seguinte. A relação com o mercado de trabalho, há um mercado de trabalho e há um mercado da formação. Ambos têm uma oferta e uma procura e uma forma de ajustamento. Claro que esse ajustamento só existe quando existe de um lado uma pessoa com determinado perfil de qualificações e do outro lado um posto de trabalho vago com um determinado perfil profissional. E nós às vezes caímos na ideia que a formação em si é um pouco como os economistas chamam a lei de Say, que diz que a oferta cria a sua própria procura. É como se basta haver uma boa formação para que o emprego exista automaticamente. É como se, em vez de haver uma relação bilateral de ajustamento entre um emprego disponível e uma pessoa com qualificações, é como se houvesse uma relação de causa e efeito determinística da formação em relação ao emprego. Desde que haja qualificação, logo há emprego. Isto é válido em relação, como disse, a certas qualificações muito elevadas. À criação de empresas, é válido. Uma pessoa com espírito empreendedor e muito qualificada cria a sua própria oferta e procura simultaneamente, é verdade que é, mas em geral nós caímos no erro de dizer que é uma boa qualificação corresponde necessariamente a um emprego. Não é verdade. Pode haver uma pessoa doutorada numa área qualquer e pode não encontrar emprego pela simples razão que não há nenhuma empresa que trabalhe naquela área em Portugal. Quer dizer, pode acontecer. A relação de causa e efeito não é imediata. A qualificação é uma condição indispensável, mas por vezes, por si só, não suficiente. Porque a complexidade da relação com o mercado de trabalho leva-nos a afirmar que tem que haver uma relação entre a oferta que é produzida pelo mercado da formação e a procura que nos é dirigida pelo próprio mercado de trabalho. Só quando esta relação ou ajustamento se verificam é que finalmente o emprego se dá. Porque o emprego corresponde à pessoa, mas também a um contexto concreto de condições económicas e de trabalho em que a pessoa trabalha, produz e esse produto ou serviço é um produto vendável ou utilizável no mercado pelos seus utilizadores, sejam eles empresas, consumidores ou importadores de outros países. Portanto, essa complexidade do mercado de trabalho é ainda maior porque o ser humano não é uma mercadoria, nem sequer é uma transação como outra qualquer. Portanto, é uma relação entre a oferta e procura que é muito mais complexa do que em qualquer outro mercado. Portanto, a problemática da inserção ou a problemática da relação entre a oferta de qualificações e a procura no mercado de trabalho é naturalmente cheia de complexidades e é preciso ter em conta um sem número de aspectos a que, muitas vezes, respostas parciais não respondem completamente, mas podem dar uma ajuda. As escolas podem dar uma ajuda muito importante se, nesta relação com o tecido empresarial ou com o mundo das organizações, ela estiver orientada para os mercados específicos a que essas qualificações procuram corresponder. E se isso acontecer, as probabilidades de melhorar o ajustamento em oferta e a procura crescem grandemente. E nós sabemos que há muitas escolas, e algumas aqui presentes, que fazem isso, e essa preocupação, julgo que foi aqui afirmada já e que é muito, para mim, muito desejável, é que as escolas se posicionem nos seus mercados de trabalho específico, mantenham relações estreitas, mas também relações de interação. Não é só a escola dizer que tenha que estas pessoas assim e assim, é também perguntar o que é que precisam, o que é que querem que nós ensinemos aos nossos alunos para que eles correspondam melhor às necessidades do tecido económico. Muita gente dirá, mas isto é economicismo. A universidade tem deveres muito mais elevados. Claro que tem. Mas a universidade, como eu aprendi quando entrei, já há muitos anos, infelizmente, dizia-me que aquilo que me iam dar era uma caixa de ferramentas. E eu pergunto, a pergunta é simples, porque é que nessa caixa das ferramentas não há de estar também a ferramenta do emprego, não é? É apenas mais uma, mas essa também deve estar. Não exclui necessariamente as outras, a vossa formação como pessoas, como seres humanos, com valores, com capacidades, também não está excluída necessariamente disso. A discriminação no mercado de trabalho é uma realidade vivida, esta é óbvia também, documentada pela maioria dos jovens, embora pareça consensual,
que a categoria etária geradora de efeitos positivos e negativos não é o critério de maior discriminação. Ainda bem, porque também é verdade que nesta questão etária, quem costuma queixar-se de discriminação são as pessoas mais idosas, não é? Ainda me lembro do tempo, agora é proibido, felizmente, em que os anúncios de pedir empregos diziam que eram pessoas com menos de 35 anos. Como sabem, essas práticas são proibidas por lei, ainda bem, mas houve alturas em que não eram. Portanto, e era vulgaríssimo aparecer no jornal e dizer que queria uma pessoa até aos 35 anos, não é? Na altura. A divisão do mercado de trabalho em função do sexo continua a ser realidade, a discriminação, e por outras razões também nós sabemos, que é a origem étnica, a classe social, o local de residência e a falta de recursos de qualificação é um fator claro de discriminação. Eu não queria só, se não queria terminar, nem vos queria dar conselhos, quer dizer, não queria resistir ao facto de estar aqui a dar conselhos, mas queria-vos apenas dizer que as pessoas que estudam mais e que são mais empenhadas e que têm melhores qualificações e que se prepararam melhor, têm um emprego em qualquer profissão, por muitos concorrentes que tenham. As práticas, como muita gente diz, as políticas ativas ou proativas, não aumentam o número de postos de trabalho. Mas podem, porque há uma confusão grande. Quando se fala nas políticas ativas como forma de melhorar o mercado de trabalho, há uma confusão enorme, porque o conceito de política ativa é um conceito microeconómico. E a situação do mercado de trabalho é um conceito macroeconómico. Portanto, as políticas ativas não aumentam o nível de emprego. Aliás, elas são muito pouco eficazes quando há desemprego na economia. Portanto, a política ativa só é eficaz quando o emprego está a crescer. Mas o vocês serem ativos, procurarem conhecimentos, empregos, falar com pessoas, amigas, não sei quantos, não melhora a situação global do emprego, mas pode melhorar a vossa. Isto é, pode-vos trocar de lugar na fila do desemprego. E, portanto, mesmo este conceito pessoal é importante, quer dizer, cada um trata de si o melhor que pode, e é óbvio que isso não ajuda, pode não ajudar a economia como um todo, a não ser de forma indireta e a longo prazo, mas poderá ajudá-lo a ele próprio. Depois, também, o desemprego hoje, para muitos, procurem sempre uma... Quer dizer, não acreditem muito, às vezes, em orientações, dizer que o curso tal é aquele que assegura mais emprego ou menos emprego, porque às vezes, enquanto acabam e não acabam o curso, as coisas mudaram. Portanto, procurem um equilíbrio razoável entre aquilo que gostam de fazer e as perspectivas de emprego que têm, sabendo que as coisas hoje são difíceis, não é? Também sabem que a sorte não vem ter sempre connosco, é preciso procurá-la. O problema do desemprego é, às vezes, deixarmos cair naquilo que os sociólogos, os economistas, chamam os ciclos entrópicos. Isso não podemos deixar que isso aconteça. Temos que manter sempre uma capacidade e uma dignidade e agarrada a valores na vida. Nós devemos manter sempre a tal esperança e, como vos disse, manter aquilo que no meu tempo se chamava resistência, mas agora tem um nome diferente, que é mais falado, mais intelectual, que é resiliência, não é? Portanto, deve resistir a tudo e a todos, porque a vida não está difícil. Inclusivamente, pode haver algumas oportunidades de imigração qualificada, não é? E mesmo no mundo de hoje, essa questão põe-se de uma forma completamente diferente. A Irlanda, até há pouco tempo, o chamado Tigre Celta, era uma zona de acolhimento enorme, de quadros altamente qualificados, e haverá outros países que no futuro serão, não é? A própria Alemanha dispunha-se a importar cerca de 600 mil quadros qualificados em determinadas áreas específicas. De qualquer modo, se puderem ficar cá, fiquem, façam o que puderem para o vosso país e resistam e aguentem de pé firme, porque melhores dias virão, certamente. Muito obrigado.